Bem-vindos ao programa Autobahn, estreia hoje na UOL TV, rolando só o melhor dos anos 80 aqui. O Carlinhos está do meu lado aqui preparando o programa de hoje. Bem-vindos muita aí, pessoal. Muita coisa legal. Muita coisa bacana. Tá passando também. Vai ter Cyndi Lauper. Vai ter Cyndi Lauper hoje, especial, a festa rolando só a nata dos anos 80 no próximo sábado. Bom, é a nossa estreia hoje, depois de rolar muito tempo de terça-feira, o programa agora aos domingos, atendendo as várias pesquisas que a gente fez com a galera. Falando em Madonna, já vamos começar então com o nosso assunto Cyndi. Tem um convidado muito especial hoje aqui com a gente. Pode vir pra cá, Rogério Lauper. Bem, e aí, puxa. Bem-vindo, Rogério. Boa noite, já, tudo bem? Boa noite. Com vários materiais, eu não sei se está jogando aqui. O Rogério vai trazer... Trouxe bastante coisa pra gente. A gente vai comentar um pouquinho de Cyndi Lauper hoje, né? Por causa Sim. do especial da festa de sábado. É isso daí? E a galera que também está participando aí também no Face, vários fãs também, a gente participando também no chat da UOL TV. Tem. Dá uma olhada aí, Carlinhos. É, o pessoal comentando aqui, ansioso, né, pela chegada do show aí. Sim. Da Cyndi. Você também está bastante ansioso. Já bastante assistiu? Ansioso. Já comprei ingresso para 5 shows, é isso? Já comprei. Vão ser 8 shows aqui no Brasil. O primeiro vai ser dia 19 de fevereiro, em Recife. Aí depois ela vai para o Rio de Janeiro, vai fazer dia 20 em Rio de Janeiro. Vem para São Paulo, faz dia 22 e 23 em São Paulo. Em São Paulo, dia 23, vai ter uma tarde de autógrafos também. Ó, já avisa a galera aí. Tarde de autógrafo da Cyndi Lauper, imperdível. Onde vai ser? Sendo organizado pela Lab. A Lab 344, que é a gravadora, o selo que está distribuindo o Memphis Blues, que é o novo CD aqui no Brasil. Então, eles só não disseram ainda qual é o local, mas já está certo que vai ter essa tarde de autógrafo no dia 23. Já fiquem acompanhando aí o Orkut, Sim. a galera poder acompanhar. A gente pode até informar na festa do próximo sábado, já tem essa informação, né, do local. Já, provavelmente já vai ter. E tem depois... um material muito interessante aqui no estúdio, né? Vamos mostrar. Nossa, ali, tem né? até a boneca da Cyndi. Tem, vamos tem ver. Hoje traz aí. Super especial aqui o programa hoje, em homenagem a Cyndi Lauper. Aí. Olha a boneca, dá pra... Então, essa boneca, ela foi uma coleção que a Mattel lançou no ano passado, foram as divas dos anos 80, né? É, então, bem legal, e ela está bem caracterizada, que ela está com a mesma roupa que ela usou na capa do Shisou Enuso, né? Que Deixa é ver. O... Ah, completo. Opa, aqui. Da hora, lindona, gostando de ver. Mas tem os discos aqui também, né? Vamos ver os discos agora, você dá uma levantada pra gente? Esse é o Jansen, vamos começar. Né? O Jansen, nosso amigo aí. Esse aqui é o... Ó, pega ali. O Blue Angel. O Blue Angel, na verdade, foi o primeiro disco oficial da Cyndi Lauper, quando ela ainda era vocalista dessa banda, em 1980. Raridade esse vinil. Em vinil, isso é raro mesmo, galera. Foi lançado em 80. Infelizmente não teve muito sucesso, porque o estilo do Blue Angel é rockabilly. E naquela época dominava punk, quem fazia sucesso na época era Blonde. Né? Blonde, New Wave do começo. Exato. E tal, né? Então não teve muito espaço, mas a crítica elogiou bastante o conteúdo do disco. Né? Legal. E ela foi esse disco que serviu de ponte para ela conquistar o espaço dela. Né? Que aí virar carreira solo. Exato. Vamos vendo todos os discos aí da Cyndi, a galera tá comentando, o pessoal relembrando aí. Tem, e é muito material, né? Ele vai contar a história aqui interessantíssima de uma carta, pessoal, que... Tem uma carta. Ele escreveu pra Cyndi Lauper e ela respondeu. Isso é o mais legal, hein? Vai Sim. ter uma carta da Cyndi. É... Já tá a carta na mão? Vamos. Tá, vamos contar essa história. Vamos contar a história da carta, porque o pessoal tá curioso. Sim. Essa carta... veio do escritório da Cyndi Lauper, e aqui dentro tem uma dedicatória, vamos dizer assim. Né?
um recadinho que ela mandou. Em 89... Privilegiado. É. Quando a Cindy veio pela primeira vez em 89 para o Brasil, eu, depois que ela foi, eu escrevi uma carta enorme, contando tudo o que tinha acontecido aqui. Eu também corri atrás dela naquela época e tal. E mandei fotos, a foto que eu tirei com ela no aeroporto e fotos até da minha família para ela. E aí passou um tempo, uns 4 ou 5 meses, e ela respondeu. Ela disse obrigado por ter dividido suas fotografias comigo, desculpe ter demorado para responder, né? E devolveu duas das fotos que eu mandei para ela. Ela mandou uma de estúdio e também duas das que eu tinha mandado ela devolveu. E atrás de uma delas ela colocou uma dedicatória. Né? Muito legal. Foi bem legal. Muito legal. Isso essa fotinha aqui, dá até para ver o recadinho da Cyndi Lauper. Não sei se dá para pegar na câmera. Se você tem mais. Nossa, mas tem uma cartinha da Cyndi Lauper para ele. Tem. Olha que da hora. Legal. Ela fala que ela lembra. Tá, I remember you. Remember you, I'm sorry. Ou seja, ela é super humilde, apesar dela ser uma popstar, ela é isso que é bem legal na Cyndi. Ela é muito super humilde, simples, super assim, simples. Muito legal. Escreveu à mão uma carta pro Rogério. Não, isso é top, hein? Isso a é Fernanda tá perguntando aqui que ano que foi isso mesmo? A Fernanda tá perguntando aqui, Fernanda é de São Paulo? Foi em 90. Ela veio em 89, aí eu escrevi a carta e a resposta chegou em 1990, acho que maio, junho, não lembro direito. Mas isso que diferencia certos artistas, né? Essa capacidade de relação com o fã, de ser simpática. É, e ela é incrível, sabe? As vezes que ela veio ao Brasil, eu tive a oportunidade de chegar até ela e todas as vezes ela permitiu o acesso. Muitas vezes foi ela quem chamou. Ela via, identificava você como fã e chamava você para... Pra chegar até ela e tal. Oh, aqui são algumas oportunidades. Essa aqui é de 89. Né? Ela foi aqui no aeroporto. Foi no aeroporto do Rio de Janeiro isso. Em 89. Né? Depois, em 94 também. Foi a segunda vez que ela veio pro Brasil. Aí ela também, sempre permitindo, sempre chamando a gente para tirar as fotos. Muito gente fina. E essa daqui foi essa última vez que ela veio ao Brasil, que foi em 2008. Essa foto foi tirada em Curitiba. Ela estava exausta, porque ela já tinha feito, acho que 4 shows da turnê. E é praticamente em dias seguidos, né? E mesmo assim, exausta, ela parou e atendeu todo mundo que estava no hotel. Não tinha ninguém da imprensa ali, ela podia simplesmente ter passado batido e ido para o quarto dela. Mas não, ela parou enquanto ela não deu o último autógrafo, ela não subiu para o... do quarto de hotel. Galera, podem esperar então um super show da Cyndi. Inclusive a simpatia dela, vamos na tarde de autógrafos lá, já tá marcado, né, Carlinhos? Marcado aqui, tem uma galera aqui que tá comentando que vai, né? É, vamos fazer uma reunião autobânica nessa, né, nessa tarde de autógrafos, vamos lá todo mundo. E claro, sábado na festa é um super especial, né? Nós vamos rolar lá o especial da Cyndi no sábado. Vai tá rolando... Com o DJ convidado, né? Entre os 3 primeiros que ficaram, vão estar tocando nessas 3 próximas semanas. Com direito especial Cyndi Erasure. E claro, sorteios, né? Quer ver? Vou mostrar os sorteios que vão rolar lá na festa de sábado? Sim. Vai ser o Rogério fazendo pro show da Cyndi Lauper, né? Só esquentando pro show. Esquentando, é. Quem estiver em São Paulo, quem for fã da Cyndi, tem que ir nessa festa. Que quem já for é de a gente... perto de São Paulo pode vir também, porque exato, vale a pena. Jundiaí, Sorocaba, Campinas... Já pra gente entrar no clima. E é garantido show, tocar todos os hits, né? Até lado B, né? Da Cyndi. Com certeza vai ser. Quanto mais fãs da Cyndi, mais vai tocar. Mas vamos lá, galera, agitar bem. Olha, esses brindes foram fornecidos pela Lab, que é a gravadora. Então eles mandaram camisetas, tá vendo que é igual essa que eu tô usando, que é uma camiseta muito feita, do novo álbum, né? E promocional do novo álbum, né? É, do novo álbum. Eles escolheram uma foto bem legal, assim, uma das mais bonitas de divulgação. E a camiseta, galera, é de qualidade. Porque às vezes a gente pega umas camisetas que não são tão legais. Essa aqui eu tô usando, eu vi que realmente... Ah, quando a gravadora dá, o negócio é top mesmo. É top, é. Então tem a camiseta, além da camiseta tem o CD, né? Que é o novo CD da Cyndi Lauper, Memphis Blues. Né? E é o que ela vem divulgar, promover aqui no Brasil. Vários sorteios, hein, galera? Tem vários CDs, camisetas e os fotos bem legais, assim, com fotos da Cyndi, outros escritos Cyndi Lauper, né?
Tem uns botões bem legais. Vai ser legal. Vamos comentar o álbum, então, da Cindy do dia? Eu sei que a gente vai passar outras capas, mas vamos pegar o específico de hoje, porque, assim, como todo mundo sabe, existe, né... Dá um comentário primeiro no novo álbum, só para o pessoal que vai ouvir as músicas novas do show. Esse aqui é o vinil do Memphis Blues. Né? Vinil de 2011, né? 2011, é. É, raridade já, hein? Esse aqui é raridade. E bem legal, bem caprichado, tem um encarte bacana. Infelizmente, por enquanto, só nas importadoras, né? Mas o CD também brasileiro tem um encarte bem legal. Inclusive, no CD brasileiro tem um autógrafo especial para os fãs, que não saiu no americano. O brasileiro tem algumas peculiaridades. Tem uma música chamada I Don't Wanna Cry, que ela tem participação do Léo Gandelman, que só foi lançada aqui no Brasil. Né? Não, olha. E Wild Woman Don't Have the Blues também, só saiu no brasileiro. É legal. E vamos comentar então o álbum do X-So Unusual, que é a discoteca básica do Autobahn. Todo programa a gente faz, escolhe um álbum, fixo, um quadro fixo do Autobahn. Todo programa a gente escolhe um álbum para dissecar, para indicar, né, as músicas mais importantes, para fazer mesmo aquela coisa que você tem que ter em casa. E o álbum hoje escolhido é X-So Unusual, que é o principal carro-chefe da Cyndi Lauper nos anos 80. Né? Você que abriu as portas para ela, para o mundo inteiro, né? Vamos lá, com todas as palavras, toda a sua, comentando as músicas que você acha que são destaques desse momento aí. Ah, à vontade. Esse álbum, ele é emblemático, né, nos anos 80. Acho que dá pra dizer que existe, não só porque eu sou fã da Cyndi Lauper, mas realmente, quem viveu os anos 80 sabe que existe o antes e o depois do X-So Unusual. Ele é um álbum recheado de clássicos, assim, que até hoje acompanham a vida de quem viveu aquela década, né? Então, de clássico, de single, que entrou no top 10 da Billboard, tem Girls Just Wanna Have Fun, né, que é um dos maiores sucessos da Cyndi até hoje. Time After Time, que é um clássico, foi regravado por várias pessoas já. She-Bop. She-Bop, engraçado. Mais. Alter the Night, que até hoje você ouve tocando direto em tudo quanto é rádio. E Money Changes Everything, né? São os singles. Cinco singles, só isso. Cinco singles que estouraram. Singles. Vale a pena, galera. Quem não tem, pode comprar o vinil. Tem nas galerias por aí, sebos. E quem não encontrar o vinil, pode procurar o CD. Ou, na pior das hipóteses, né, aquele contra o burguês, baixa MP3, que eu sempre falo. Pode procurar na internet, baixar, né, pelo menos para conhecer algumas músicas. Ele indicou pelo menos umas 5. Bom, Curtis Jones é fã, todo mundo já conhece, já curte, né? Mesmo o She-Bop também, que é um super hit. Mas, legal a participação. Sim. Aí, deu para dar uma relembrada um pouquinho e preparar para quem está pro show, a galera também está participando. Ah, os comentários dos fãs, comentando aqui, dos fãs da Cyndi Lauper, né, o Luciano Duval da Argentina, né, te parabenizando. Oh, legal, né? Luciano. A Renata, bem que lindo. Agradeceu a oportunidade por ter, né, chegado perto da Cyndi através de você também, né. Nossa. Do Fernando. Que legal, referência nacional aí, moço. E bombando aqui o Twitter de fãs da Cyndi Lauper, né? O Edu Fernandes, a Renata, o Leandro Santos. É isso aí, galera. O Autobahn, todo domingo relembrando só a nata dos anos 80, estreando hoje aqui na UTV. Sempre às 21h nos domingos. E a gente tá hoje comentando um pouco do tema, né? Preparando pro show da Cyndi Lauper, que vai ser o show mais esperado aí. Pelo menos a galera tem comentado demais, né? Por exemplo, no próprio Orkut, a galera tem comentado, no Face, né? E na festa Autobahn, sábado, que a gente vai estar fazendo lá os sorteios dos kits e tal, né? Das camisetas, dos CDs. E sobre os vídeos, aqui, né? A gente vai dar uma pausa nos vídeos aqui. Vamos dar só uma olhada como é que tá aí o Facebook, a galera comentando. Aqui o André Martins, né, que está acompanhando com a esposa aqui dele, né, super fã dos anos 80, ele, tanto ele quanto a esposa, né, muito bacana. Ó, foi só comentando de Money Changes Everything, a galera gosta mesmo, da hora. A Polly toca na festa Autobahn sempre, todas as noites, começo da noite, a Polly sempre toca ela no começo da noite, né, Carniço? Sempre. E Gunes nunca falta, a festa Autobahn é uma das festas que mais toca Cyndi Lauper, acho que no Brasil, né? Sim. Porque todo sábado são três músicas, quatro músicas pelo menos, né? Você já foi lá algumas vezes? Já foi várias vezes na Autobahn, é maravilhosa. É muito legal, galera, sempre curte. Imagina no especial de sábado, então, podem se preparar, bombando. Que vai ser uma festa histórica. Vai fazer mais um vídeo? Ah, tá. Então vou fazer agora um break aí, galera, pra passar uma, né? Daqui a pouco a gente volta. Três minutinhos a gente tá de volta, então. Vamos daqui lá. Daqui a pouquinho, galera. É
Isso aí, galera, estamos de volta aqui com o seu projeto Autoban, de volta aos anos 80. Deu uma pausa aí no break agora, deu uma mudada no formato do programa, como vocês estão vendo, né? Evolução autobânica, graças à grande audiência que vocês fizeram todo esse tempo que a gente inclusive, teve aí. Inclusive, tá bombando hoje. Hoje tá. Obrigado a todos. Batendo todos os recordes de audiência do Autoban, né? Graças a essa mudança muito legal. Parabéns mesmo para toda a galera aí que tem bom gosto, que sempre acompanha com a gente o programa. Hoje muita gente participando aí, né? Fernando, Flávio. Flávio, João, né? O Jeff aqui pergunta pro Rogério, na sua opinião, o que difere a Cyndi Lauper das demais estrelas popstars do mundo aí? A Cyndi, ela é original. Ela tem o álbum dela, o primeiro álbum, eu acho que define bem o que é a Cyndi, She's So Unusual. Ela tem uma característica que você vê que é dela, que não é forçado, ela não se moldou, ela veio dessa forma, entendeu? Então ela é uma popstar diferente e original. Ela não precisou ficar pegando pedacinho daqui, dali e tudo era mais. Era super natural, é o jeito super dela. Super natural. É, inclusive, ela fala que quando ela era garota, ela chegou a ser apedrejada, literalmente. Jogaram pedras nela, por causa do visual. Porque ela já tinha aquele visual, ela usava era roupas lindas. Bullying daquela época. Exato. Então, quer dizer, ela não criou, não pintou o cabelo de vermelho e amarelo e uma roupa de renda, porque ela achou que aquilo ali ia chamar a atenção, era o jeito dela. E por um acaso deu certo, entendeu? Então ela é original, ela respeita o que ela tem, a vontade dela, entendeu? O eu dela. Esse que é o legal nessa jogo. Ah, você muito legal. Sintetizar mais ou menos por aí. Não, isso é um pouco quando eu comento sobre o rock nacional dos anos 80, eu sinto muito próximo a isso. O rock nacional dos anos 80, ele era bem original, exatamente por ser natural, não era uma coisa posterizada, que você tinha que ir lá e fazer uma música chiclete, como é hoje o rock nacional de hoje em dia, você vai lá, a gravadora fala, precisa que essa música faça sucesso. Então o cara já grava pensando no sucesso, pensando em que programa ele vai de TV para apresentar a música. Sim. E nos anos 80 os caras faziam uma coisa com muito mais naturalidade, então acho que nesse caso assim, muito próximo do que é o rock nacional, é o jeito natural que é a melhor coisa mesmo, é isso que diferencia, né? O jeito natural dela. Vamos assistir um clipe então da Cyndi Lauper? Peraí, não sei como é que tá na ordem lá, Carlinhos, na verdade? É, a gente tava reformulando aqui a ordem, o pessoal tá pedindo muito aqui, um dos mais pedidos da Cyndi foi o Girls Just Wanna Have Fun, né? Grande hit, o maior sucesso dela, pelo menos nos anos 80, né? O grande sucesso. A gente podia assistir o clipe então, vamos assistir o clipe da Cyndi, já que comentamos do álbum, né? Acho que isso é o Nujo. Que na verdade é a música carro-chefe, né? Do álbum. Sim, né? Foi o primeiro hit da Cyndi, foi Girls on Fire. Legal, então vamos lá assistir o clipe, se tiver no ponto aí podemos soltar. É, galera, parece que ela tava ligada no 220, aí o pessoal tava comentando. A Fátima comentou aqui que a Cyndi Lauper tava ligada no 220. Deu uma, né, acelerada lá pra galera que tá assistindo em casa, aqui até passou normal, mas deu uma acelerada, não sei o que aconteceu. É incompatibilidade ainda, que a gente tá começando a trazer os vídeos que a gente trabalhava sempre, ela trabalhava lá na festa, trabalhava também na outra TV. Fazia e agora, adaptações, né? Adaptações nessa estreia do programa aí. Talvez seja essa a diferença aí de vídeo, mas pelo menos deu pra matar um pouco da saudade aí, até comentando aqui cada um das pessoas que participa do clipe, conhece todo mundo. Sim. É, uma mãe dela no começo. Mãe, o namorado dela na época, que era empresário de Wolf também, o irmão dela também participa desse clipe. Família Lauper. E a irmã dela também participa. Família Lauper tá no clipe, isso é. Um verdadeiro cabide de emprego. Olha, que legal, família Lauper. Ela achou Lauper. Que ela tinha que colocar o pessoal reconhecimento. Da vida dela. Muito legal. Que acompanha ela. Fez muito bem. Muito legal mesmo. Esses detalhes eu não sabia. Da mãe até sabia, mas dos outros eu não sabia, não. E o namorado também participa de outros clipes dela. Participa de outros, é verdade. Foi até o My First Night Out, que é de 89. Depois ele já não apareceu mais porque eles se separaram, né? Ah, tá. Hoje a Cyndi tá casada com o ator David Thornton. Desde 91, já tem um filho, já de 13 anos, que eles tiveram em 97, o Declan. Mas conhece tudo da Cyndi. É Rogério, manja incrível, parabéns. Conhece tudo da Cyndi Lauper. Vamos lá, e o Auto Quiz, vamos repetir o Auto Quiz, Carlinhos, que vai valer o CD dos anos 80, o CD tá com você aí? O CD tá aqui, ó. CD dos anos 80, para quem responder, quantas vezes a Cyndi Lauper veio no Brasil antes desse show agora, que tá marcado para começar dia 19, né? Começa dia 19 a turnê dela. Quantas vezes ela já veio pro Brasil, quantas turnês ela já fez, quem responder certo vai estar concorrendo ao CD do Autoban, que aí é só retirar lá na festa. Já temos muitas respostas aqui.
galera tá respondendo certo, o pessoal conhece mesmo. Chance agora. Vamos lá, pessoal, pelo Twitter, pelo Facebook. Quantas vezes a Cindy já veio pro Brasil? É só responder que está concorrendo ao CD do Autoban. Além dos sorteios que vão rolar no sábado na festa, vai poder então já ganhar um CD, já ir lá para retirar. Quem responder já pode ir lá retirar o CD do Autoban. Vamos lá, Carlinhos, que está mais comentários. Quero então agradecer aqui a presença do Rogério, que trouxe muito conhecimento da Cindy Lauper pra gente. Vai estar no sábado na festa, com certeza. Ele e toda a galera também, né? A galera do fã-clube todinha vai estar acompanhando. A Milena também, né? Sempre casa, também, tá? A gente vai lá na festa, com certeza. Então, marcado o encontro na festa Autoban, todos os fãs do Cindy Lauper. Obrigado mesmo pela sua presença aqui hoje, comentando da Cindy. Legal, só lembrando, então dia 12 tem a festa no Autoban. E a turnê da Cindy, né, só para deixar mais formal o pessoal. Então é 19 Recife, 20 Rio, 22 e 23 São Paulo, 25 Goiânia, 26 Cuiabá, 27 Brasília e ela se despede em Porto Alegre dia 1º de março. E você vai, né, Porto Alegre? Eu vou até Goiânia. Vai até Goiânia, vai cinco primeiros. Eu não estou pensando em Porto Alegre porque a despedida é importante, eu acho. É verdade, é verdade. Legal, galera, então. O pessoal vai estar acompanhando os shows da Cindy. Olha o Rick Colavito chegando. Rick Colavito, da geração, né? O programa Geração, acompanhando a gente. Legal a sua presença aí, Rick. Beleza. Bom, então vamos fazer aqui, né? Vamos ver quem vai ganhar o auto quiz de hoje, Carlinhos. Então, você pode dar a resposta, então, antes de terminar, vou dar a resposta a você. Sim. Todas as vezes. Ele já falou durante ali as fotos, né? A entrevista deu para pegar, né? Então, assim, a gente já veio ao Brasil por três ocasiões, foi em 89, 94 e 2008. E agora essa vai ser a quarta vez. Né? E você, claro, acompanhando o máximo de shows possíveis. Eu também vou estar lá, com certeza, no show da Cindy, de São Paulo. Não vai dar para acompanhar fora de São Paulo, é meio corrido para mim, por causa do Autoban, o tribunal. Mas, com certeza, nos de São Paulo eu vou. Sim, do Carlinhos também, né? Sempre, sempre. Então vamos lá, quem respondeu três vezes, várias pessoas responderam que ela veio três vários vezes, 8, e 9, dentre os vários participantes, o ganhador foi o Leandro Santos. Leandro Santos, é só ir na festa Autoban deste sábado. Vai ter o sorteio dos CDs da Cindy, das camisetas e dos botes, mas esse CD já é seu, é garantido. Só chegar lá no sábado e retirar com o Carlinhos ou a Pauli, né, que é um dos dois vão estar lá. Estaremos lá. É só falar com eles e retirar o seu CD, então o Leandro Santos está anotado aí, o Carlinhos vai levar. E vamos para qual é a música, quem foi? Qual é a música, né, foi uma vencedora aqui, né, foi a Milene Fernandes. Milene! Parabéns! Fã da Cindy Lauper, né? Fã da Cindy Lauper, é só retirar sua camiseta conosco. Camiseta lá no Autoban no sábado. Só retirar com o Carlinhos ou com a Pauli. A música é Pet Shop Boys, Being Boring, tocou ontem na festa e foi um sucesso. Atendendo realmente a pedidos, a galera tem escrito muito, conversado com a gente, quer ouvir mais ela e tal, essa música. Então, em homenagem a todos os pedidos da galera, Being Boring do Pet Shop Boys. Então, acabando o programa, domingo que vem tamo de novo, às 9 da noite aqui na UTV. Foi muito legal a estreia hoje, batendo recorde de audiência do Autoban. Muito legal mesmo, obrigado, galera. Obrigado mesmo, um forte abraço a todos. Isso aí, nos vemos no sábado na festa especial Cindy Lauper Leisure. Obrigadão, Rogério, vamos lá. Valeu, abraço sábado que vem, abraço a todos.